bem mais do que bens. A sua presença é bem mais preciosa, Jesus. Pensamentos, esquadrinhas o meu andar e o meu deitar, e conhece todos os meus caminhos. Ainda a palavra não me chegou à língua, e tu, Senhor, já conhece tudo. Tu me cercas por trás e por diante, e sobre mim pões a tua mão. Tal conhecimento é maravilhoso demais para mim. É sobremodo elevado e eu não posso atingir. Para onde me ausentarei do seu espírito? Para onde eu fugirei da tua face? Se eu subo aos céus, lá estás. Se faço a minha cama no mais profundo abismo, lá estás também. Se tomo as asas da alvorada e me detenho nos confins dos mares, ainda lá me haverá de guiar a sua mão, e a sua destra me sustentará. Se eu digo às trevas, com efeito me encobrirão, e a luz ao redor de mim se fará noite, até as próprias trevas não serão escuras. As trevas e a luz são a mesma coisa para ti, pois tu formaste meu interior. E me teceste no seio da minha mãe. Graças te dou, visto que de modo assombrosamente maravilhoso me formaste. As tuas obras são admiráveis e a minha alma sabe muito bem. Os meus ossos não te foram encobertos quando ainda no oculto fui chamado para ser entretecido como nas profundezas da terra. Os seus olhos me viram a substância ainda informe, e no teu livro todos os meus dias, cada um deles escritos e determinados quando nenhum deles ainda havia.
que precioso para mim, ó Senhor, são os teus pensamentos. Se contasse, excedem os grãos de areia. Contaria sem jamais chegar ao fim. Senhor, nós contemplamos a sua presença nessa noite, Jesus. Você é mais do que real nesse lugar. Você é mais do que real nesse lugar. Com reverência, você pode se sentar. Pai, nós te agradecemos, Pai, por essa noite. Consagro essa noite a você, Senhor. E trazemos a nossa oferta de gratidão, Senhor, nesse lugar. Por você nós nos movemos, existimos. É por você que nós somos o que somos, Jesus, e sem você não teria nada. Eu te agradeço pelo teu amor estendido nessa noite, nos alcançando. Nos lembrando, Pai, quem você é, quem a sua presença é. No nome de Jesus, no nome de Jesus. Amém. Tu pode ficar, Lucas. Amém. Boa noite, meu nome é Suane. E Deus tem falado muito comigo nesses últimos dias a respeito de um assunto bem específico. E essa é uma noite maravilhosa para a gente estar ouvindo sobre isso, tanto você quanto a mim. Nós vamos crescer nessa noite em uma área muito específica. Você está pronto para isso? Deus, ele vem falando comigo a respeito da presença dele. Não só sobre a presença, mas como eu me relaciono com a presença. Como eu me comporto na presença. Como eu considero a presença. Jesus, ele morreu, e o Helder falou aqui sobre isso. Jesus, ele veio e ele restaurou esse lugar de intimidade que nós temos com Deus. Ele restaurou esse caminho de intimidade. Antigamente, antes da morte de Jesus, na antiga aliança, as pessoas precisavam oferecer sacrifícios, pedindo perdão pelos pecados do povo. Não existia nenhum tipo de conexão, assim como eu e você tem com Deus. O povo estava distante de Deus e Jesus veio para quebrar isso e restaurou esse lugar de intimidade. Nós temos a presença constantemente disponível para nós. Nós temos uma presença fixa na nossa vida, nos guiando. Como a gente leu quando nós acordamos, quando a gente anda, quando a gente sai. Nós não conseguiríamos fugir dessa presença. Mas não é especificamente sobre essa presença que eu quero falar, essa presença que está sempre conosco, mas de uma presença manifesta. A palavra fala quando um ou mais se reúne em nome dele, ali ele se faz presente. Então, nesse lugar, existe uma presença manifesta do Espírito de Deus, disponível para mim e para você. Mas eu quero te despertar em algumas coisas nessa noite, que eu venho sendo despertada e corrigida pelo próprio Deus, de como nós temos considerado esse lugar, como nós temos chegado aqui, que tipo de oferta nós temos entregado a Ele. Que tipo de oferta nós temos entregado a Ele. Queria que você abrisse lá em Romanos 12 comigo. Obrigada, Jesus.
Romanos 12, no versículo 1. Fala assim: rogo-vos, pois, irmãos, pela misericórdia de Deus, que apresenteis o vosso corpo como sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. Isso que nós estamos fazendo agora nesse lugar é um culto racional. Nossa carne está presente, nossa alma está aqui. Mas olha como ele é específico nessa apresentação. Porque naquele tempo eles apresentavam um sacrifício. E ele está dizendo aqui, ó, você vai apresentar um sacrifício vivo, a sua vida. Um sacrifício vivo. Santo e agradável a Deus. Querido, nós não podemos chegar nesse lugar de qualquer forma. Não estou dizendo que Deus não te aceita da forma que você está. Mas sabe que a gente tem que preparar uma oferta para o Senhor. Não é necessário mais o derramamento de sangue de um animal. Não é necessário que a gente coloque animais aqui mortos para oferecer a Deus. Mas sabe que a Bíblia fala que a gente é sacrifício vivo. E que existe uma forma certa que deve acontecer essa apresentação. Essa oferta. Santa e agradável a Deus. A nossa vida precisa ser esse sacrifício. E quando se fala de sacrifício, eu lembro da oferta de Caim, lá em Gênesis. Eu sei que você lembra disso. A oferta de Caim é muito julgada, querida, por nós. Caim não deu uma oferta como deveria. Abel apresentou as primícias e Caim foi reprovado na sua oferta. Caim não foi aceito naquela atitude. Mas pensa comigo, sabe que Caim separou um tempo? Parece que Caim não ofertou, mas ele preparou uma oferta. Ele preparou alguma coisa. O problema foi, não foi ele não entregar uma oferta. O problema foi a forma errada. E às vezes a gente se pega julgando a oferta de Caim, que não foi das primícias. Mas como andam as suas ofertas, querido? Como você tem apresentado essa oferta de sacrifício vivo nesse lugar? Tem sido as primícias do seu tempo? Tem sido uma oferta agradável, de qualidade? Ou você chega nesse lugar culturalmente? Ou você chega nesse lugar sem nada nas mãos? Esse é o nosso culto racional a Deus. O lugar onde nós precisamos oferecer nosso corpo, mente e espírito como sacrifício vivo, agradável a Deus. A sua missão é uma palavra de condenação. É um despertar, querido, para a igreja, para a nossa geração. Eu nasci num berço cristão. Cheguei aqui no Verbo da Vida, eu tinha 2 anos de idade, então eu nem lembro. A minha vida inteira eu vivi essa palavra. E é comum quando qualquer ser humano faz uma coisa repetidas vezes, que isso se torne rotina, cotidiano, cultura, natural. Mas a nossa vinda para cá, para esse lugar, não pode ser natural. Nós temos uma responsabilidade como filhos, como corpo de Cristo. E eu quero trazer uma palavra para que você se traga isso à sua consciência, deixe isso bem forte na sua cabeça. Porque eu acredito que Deus é Pai, Ele é seu Pai, amém?
Ele é seu amigo, Ele é seu ajudador, Ele está contigo. Mas isso não tira a divindade de Deus. Isso não tira a soberania de Deus. Não são coisas contrárias, são coisas que se convergem nele. Deus é santo. Ele é Deus. Ele é magnífico, Ele é o Todo-Poderoso. E é o seu Pai. Ele é o seu amigo. Mas nós precisamos estar nesse lugar de reverência. Senhor, esse lugar é santo, esse lugar é seu. Reverência não é medo, não é temor, não é receio. Reverência é amor, querido. Quando você o ama, você o respeita, você reverencia essa presença. Mas às vezes nós chegamos aqui sem nada para oferecer a Ele. Ou chegamos aqui com uma oferta não agradável, como a oferta de Caim. Chegamos aqui com o que sobrou do nosso tempo, com o que sobrou da nossa semana, com o que sobrou. Isso não é primícia. Você está igual a Caim. E a sua oferta não vai ser aceita. Porque Deus não muda. Deus é o mesmo ontem, hoje e para sempre. E eu não quero viver, querido, no meio fio da misericórdia de Deus. Quero andar na graça, oferecendo a Ele: Senhor, esse tempo é seu, esse lugar é seu. Hoje eu estava voltando para casa, no carro, orando. E eu falei: Senhor, eu atento os meus ouvidos para Você. Parece uma oração tão cotidiana, querido, que a gente ouve sempre. Inclina os meus ouvidos, inclina os meus ouvidos. Mas às vezes a gente coloca um fone de ouvido bem alto e diz assim: Senhor, eu inclino os meus ouvidos para Você. Mas a gente está ouvindo tantas outras vozes primeiro. Inclinar os ouvidos é prestar atenção. É considerar a palavra, considerar a voz do Espírito dentro. Nós não podemos chegar aqui com a mão abanando, querido, sem nada para entregar a Ele. Como o Helder falou, como se aqui fosse um clube social. Eu sei que nós temos amigos, que a gente vem aqui, que a gente reencontra as pessoas, que esse é um lugar de diversão, é um lugar da gente se divertir mesmo. Mas ao mesmo tempo, nós não podemos tirar a seriedade das coisas. Não podemos banalizar a presença só porque ela está cotidianamente conosco. Existe uma parte que é nossa, que nós precisamos preservar esse lugar. E sabe, às vezes a gente chega aqui até com expectativas. Vou para a igreja hoje, vou ser abençoada em nome de Jesus. Deus vai falar comigo. As coisas vão acontecer. Eu vou receber da parte de Deus uma palavra que vai me ajudar durante a semana. E isso não é errado. Mas que tal a gente buscar pelo que Ele é e não pelo que Ele pode nos dar? Que tal a gente se preparar no sábado e dizer: Senhor, eu vou me arrumar hoje, eu vou colocar a minha melhor roupa, eu vou colocar o meu melhor perfume e eu vou naquele lugar reconhecer que Você é Deus. E eu vou naquele lugar reconhecer que Você é bom, trazer uma oferta de gratidão ao Senhor. Senhor, olha, a minha oferta é essa, muito obrigado por quem Você é, Jesus. Não só pelas coisas que Você pode me dar, porque Deus vai te dar, querido. Ele é bom. Ele não está esperando você implorar para Ele te dar alguma coisa. Ele concede a você graça, paz, sabedoria, mantimento. Essas coisas já são suas. Mas que tal a gente se achegar nesse lugar e dizer: Senhor, eu quebro aqui todo o meu mérito aos Teus pés.
Eu quebro tudo aquele, todo o conhecimento que eu já adquiri até hoje, todas as coisas que eu penso que eu sei, as construções que eu já fiz, porque só você é digno. Essas coisas passam, você é eterno. Chegar nesse lugar com a consciência, com o interesse de saber o que Deus pensa a seu respeito, não as coisas que Ele pode dar a você. É sondar o nosso coração antes de nos apresentar aqui. Assim como Abel fez, ele verificou se aquele cordeiro tinha alguma mácula, alguma coisa errada, e ofereceu o melhor. Quero te lembrar de alguém que ofereceu o melhor, o próprio Deus. Sabe o que? O melhor que Deus tinha era Ele mesmo. Aí veio Jesus, restaurou esse caminho de intimidade que nós temos com Ele, para que a gente pudesse se apresentar a Ele. Eis-me aqui, Jesus. Tá aqui, o meu coração é teu. Quando a gente restaurar esse lugar, nós vamos ver coisas maiores acontecendo em nosso meio. Sabe que o Espírito Santo se move em um lugar de reverência? E reverência não é ficar calado, reverência não é ficar engessado, como se a gente estivesse no velório. Reverência é entender, querido, que esse tempo é dele, esse templo é dele também. E que se tem algo te distraindo, isso não merece a sua atenção agora. É entender que a sua mente tem que estar firme nele, fixada nele. E dizer: Senhor, eu presto atenção em Ti. Ao que você tem para me dizer, as coisas que você quer corrigir em mim. Eu abro o meu coração para você sondar mesmo o meu coração. Lá em Salmo 139, que era o que a gente estava lendo. No versículo 23, ele termina dizendo assim: sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração. Prova-me e conhece os meus pensamentos. Vê se há algum caminho mau em mim e guia pelo caminho eterno. Sabe que às vezes a gente vai precisar chegar aqui e dizer assim: olha, sonda o meu coração. Vê se há algum caminho mau. Eu não quero estar nesse lugar sem estar conectada totalmente ao que você quer para me comunicar nessa noite. Jesus Cristo está nesse lugar. Jesus Cristo está nesse lugar. Eu não gosto nem de fazer essa comparação, mas imagina se o presidente da república, ou um rei, ou alguma autoridade superior aqui na terra, te convidasse para se apresentar a ele. Eu tenho certeza que você ia se preparar da melhor forma. Talvez você fosse numa loja comprar uma roupa nova. Talvez você fizesse um curso rápido de oratória para saber como falar, como se comportar, como agir. Para saber como se achegar àquela autoridade maior. Eu não gosto de usar esse exemplo porque não tem como comparar a Deus a nenhuma autoridade aqui da terra. Mas é só para você entender. Eu tenho certeza absoluta que você iria gerar expectativa. Isso é uma palavra que me acompanhou por muitos anos na minha adolescência, enquanto a gente congregava com Marcos e Kelly nos adolescentes. Kelly sempre batia na mesma tecla: expectativa certa. Coração acertado, expectativa certa. Porque quando eu gero expectativa para uma coisa, eu me preparo para aquilo. Eu gero aquilo no meu coração. Eu ensaio várias e várias vezes as minhas falas. Eu gero expectativa porque é algo que está borbulhando em mim. É algo que eu quero muito. Cara, o rei me convidou para se apresentar na presença dele. Que coisa grandiosa. Vou lá naquele palácio, naquele castelo, e vou apresentar o melhor que eu tenho. E vou apresentar a melhor parte de mim.
Certamente você ia tentar esconder os seus erros, aquilo que você acha que ainda precisa melhorar. Como você tem feito o seu culto racional, Senhor? De que forma você tem se preparado para esse lugar? Muito mais que um presidente ou um rei qualquer dessa terra, independente de onde seja, o Rei dos Reis está nesse lugar. E a nossa expectativa deve ser um misto de curiosidade, de expectativa. O Rei dos Reis, eu vou me apresentar a Ele nessa noite. Como eu devo me preparar? Qual o tempo que eu tenho que separar para esse momento? Como eu devo me preparar para chegar nesse lugar? Será que eu vou chegar de mãos vazias? Ou será que eu vou concentrar um presente para aquele rei, preparar, gastar tempo, investir pensando? Existe um rei nesse lugar. Existe um rei nesse lugar. E se nós entendêssemos essa presença, não precisaria o louvor tentar puxar você para esse lugar de adoração. Não precisaria o ministro ficar te puxando para esse lugar de adoração. Reverência deve existir nesse lugar. De espontaneidade de coração. Espontaneidade de coração. Tem uma mulher na Bíblia que sempre chamou muito a minha atenção. Sempre chamou muito a minha atenção. E eu já estava lembrando dela. Eu queria que você abrisse lá em Lucas. Lucas 7:36. Lucas 7:36 fala assim: convidou um dos fariseus para que fosse jantar com ele, Jesus. Jesus entrando na casa do fariseu, tomou lugar à mesa. Eis que uma mulher da cidade, pecadora, sabendo que ele estava à mesa, na casa do fariseu, levou um vaso de alabastro com unguento e estando por detrás, aos seus pés, chorando, regava-os com suas lágrimas e enxugava com os seus próprios cabelos e beijava-lhe os pés e os ungia, com unguento. Olha a ousadia dessa mulher. Ela ficou sabendo que Jesus estava na casa de alguém. Ela era mulher, pecadora, certamente desprezada. E ela invadiu aquele lugar. E com o que ela tinha de precioso nas mãos, um perfume muito precioso, ela começou a chorar, ungindo os pés de Jesus, chorando, secando com seus cabelos. Aquela mulher encontrou uma única oportunidade de demonstrar sua reverência a Jesus. Uma única oportunidade. Ela pegou o que ela tinha de mais precioso. E além do perfume, ela derramou lágrimas, enxugou com os próprios cabelos, lavando os pés de Jesus, oferecendo o seu melhor a Ele. A Bíblia fala que ela era pecadora. E olha o que os fariseus falam depois. Ao ver isso, o fariseu que o convidara disse consigo mesmo: se este for o profeta, bem saberia qual mulher que tocou, porque ela é pecadora. Imagina aquela mulher que invadiu uma reunião, invadiu um jantar.
o dono da casa dizendo assim, ó, essa mulher é pecadora. Se esse homem fosse Jesus mesmo, ele sabia que essa mulher era pecadora. Que ela não tem a vida certa. Mas olha a ousadia daquela mulher. Ela continuou lá, Jesus, você é a minha única resposta de salvação, Jesus. Não importa o que ele está falando, não importa o que o dono dessa casa está falando sobre mim. É assim que eu me apresento a você, Jesus. Não importa o que as pessoas estão dizendo sobre os meus erros, sobre os meus acertos, é assim que eu me apresento a você, Jesus. Porque de nada mais importa. O seu serviço não importa. As suas riquezas não importam. Se esse lugar não for prioridade na sua vida, os aplausos não importam, as curtidas não importam, se esse lugar não for realidade na sua vida, se você não chegar nesse lugar preparado com uma oferta agradável e santa diante de Deus, do que valeria, querido? Essas coisas passam. Aquela mulher sabia disso. Ela escolheu a melhor parte. Sabe como eu sei disso? Porque Jesus, no fim do capítulo, diz assim: mulher, a tua fé te salvou. Vai em paz, filha, a tua fé te salvou. Jesus não expôs os erros dela. Jesus não disse: afaste de mim. Jesus disse: a tua fé te salvou. Vai em paz, minha filha. Você precisa chegar nesse lugar com o coração acertado, querido. Senão não adianta de nada. Senão as suas escalas não vão atingir de nada. O nosso serviço, ele é valorizado quando se existe amor no que está fazendo. E como eu falei pra você, reverência não é medo, é amor. Reverência não é medo. Você pode fechar os seus olhos. Oh, Jesus, nós corremos para você nessa noite. Essa é a nossa expectativa, Jesus. Nós nos rendemos aos seus pés nessa noite, Jesus. Eu derramo nos seus pés, Senhor, as minhas lágrimas. Eu enxugo com os meus cabelos esse lugar de reverência. Você é soberano nesse lugar, Jesus. Você é o maior nesse lugar. Acima de qualquer achismo, acima de qualquer palavra bonita que eu possa pronunciar aqui, é você que deve ser exaltado. Porque acima de todos você é o rei. O rei de todos os reis. O Senhor de todos os senhores. A quem nós devemos, Senhor, devoção. Trazemos a nossa oferta de gratidão a você, Jesus. Apresentamos-nos nesse lugar, Senhor,
sem culpa, sem condenação, chamando você de pai, como se o pecado jamais tivesse existido, mas entendendo que você é Deus, você é soberano, você é o Senhor, você é todo poderoso, você é o Rei dos Reis, você é magnífico, você é extraordinário, você não está limitado a mim, ao meu pensamento. Você deve ser exaltado, toda honra, toda glória, todo poder, todo louvor, todo mérito, todos os aplausos, Senhor, voltam para você, te pertencem. E bem mais do que palavras, porque aquela mulher não pronunciou nada. Nós nos apresentamos diante de você. Com a nossa vida, nós quebramos o nosso coração aos seus pés, Jesus. Entregamos o nosso melhor. Qual é o seu melhor nessa noite, querida? É o seu tempo? É o seu arrependimento? É a sua oração? É o que você tem de melhor para oferecer nessa noite? Eu queria que você oferecesse a Ele. Esse é um lugar sagrado, querido. Esse piso que você está pisando é santo. Eu ofereço o meu melhor a você, Jesus. Poderia fazer seria suficiente para te adorar, Jesus. Mas a sua palavra fala que você se alegra com a nossa adoração, com a nossa oferta. Você ama quem dá. Jesus, você está aqui. Jesus está aqui, Jesus está aqui. Jesus está aqui. Oh, Jesus. Obrigado por não olhar para nós vendo os nossos pecados, os nossos erros. Obrigado por preferir morrer por nós. Porque foi uma escolha sua. Você poderia ter aberto mão em qualquer momento da sua vida aqui. Você poderia ter desistido. Você não estava aqui. Obrigado, Senhor. Foi uma pura expressão de amor da sua parte. Que nenhuma palavra e nenhuma atitude poderia pagar, Jesus. Mas você foi lá e fez. Restaurou essa atmosfera para nós. A mesma presença que estava no Éden. O mesmo Deus que caminhava com Adão está nesse lugar. Perfume derramado, tua presença vale mais. Tua presença vale mais. E não importa o preço do perfume derramado, tua presença vale mais. E não importa o preço
do perfume derramado, tua presença vale mais. E não importa o preço que eu tenha que pagar, não importa, eu pago. Eu quebro meu vaso, quebro meu vaso aos teus pés, aos pés do meu amado. Eu quebro. Você pode quebrar nesse momento. Se existe algum vaso que você precisa quebrar, orgulho, fama, uma busca insaciável por coisas terrenas, superficialidade, riquezas, poder próprio. Quais são as coisas que você precisa derramar aos pés dele nessa noite? É a sua gratidão? É a sua, o seu reconhecimento? Vamos entrar nesse lugar. Vamos entrar nesse lugar. Santa presença, Santa.
presença, santa presença. Surya Nanaya.